Olá, meus amores, um bom dia, boa tarde, boa noite para quem está assistindo os meus vídeos aí, e uma ótima quarta-feira, né, para vocês e para todos que estão assistindo os meus vídeos. E meus amores, hoje eu vou falar para vocês aqui sobre aqui Vila Verde, que fica, eu moro bem no centro de Vila Verde, e aqui onde eu moro é, graças a Deus, tudo tem as coisas bem próximo daqui de casa, bem próximo mesmo daqui de casa. Também eu moro bem no centro de Vila Verde, né? Então, para mim se tornou muito fácil assim para me dar, para tirar, começar a dar entrada nas minhas documentações, né? E supermercados, farmácia, hospital, essas coisas, sabe? Olha, antes de mais nada, peço que vocês se inscrevam aí no canal, deixe seu like. Só de você estar dando aquele joinha, você já está me ajudando, tá bem? E eu vou falar aqui para vocês aqui sobre aqui Vila Verde. Aqui em Vila Verde, eu moro bem aqui, bem próximo da praça, né? Então aqui o cartório fica um minuto daqui de casa, pra te ver como eu moro tão perto assim, né? Tão pertinho daqui pro cartório, né, que é a conservatória aqui, né, fica um minuto, torno de um minuto. A polícia fica aqui também, não dá nem um minuto, saio daqui do apartamento, já dou de cara com a GNR, né. Então assim, eu moro tudo pertinho, graças a Deus. Os bancos, né, o primeiro banco que tem aqui é da Caixa Geral de Depósito, que fica bem aqui próximo também, não dá um minuto também. Aí vem o Banco do Milênio, né? Não é comercial, né? Mas eu tô falando, são os nomes dos bancos que tem aqui. E vem o Novo Banco, vem o BPI, né? BPI, se não me engano. Aí vem o como é o nome do outro banco? Caixa Agrícola, né? Tem um Santo André Top. E tem outros bancos aí que eu não sei, se não me engano são 5 ou 6, né, assim, que eu abri a primeira conta minha no Milênio, né, eu abri no Milênio, só que eu cancelei porque eu vim pra Caixa Geral de Depósito, que é muito mais, né, assim, pra gente ter mais acesso, pra gente fazer as coisinhas da gente do dia a dia, né, caso a gente queira resolver. Então, meu banco aqui, que eu tô tendo agora aqui mesmo, que eu tenho a minha conta mesmo, é no Caixa Geral de Depósito. Não foi bicho de sete cabeças também pra mim. Lá no Milênio foi na hora que eu abri, na hora mesmo, né? Já aqui na Caixa Geral de Depósito, já foi mais assim um pouquinho, que eu já tive, eles tiveram que pedir minhas informações, meus dados, lá do Brasil, né? Aí com 2 dias me ligaram pra mim abrir a minha conta. Então, e depois vem o posto de saúde também, leva de torno de 3 minutinhos daqui pro posto de saúde, né? Também é perto. Aí depois vem o hospital também, o hospital fica bem pertinho daqui de casa, leva uns 3 minutos, 4 minutos, tudo é pertinho assim, graças a Deus, né? Eu espero que eu nunca... A gente nunca se sabe, né? Mas eu espero que a gente nunca vá assim, né? As consultas no hospital já são um pouquinho caro, né? No hospital daqui. E também aí depois tem ali o lar dos idosos, aí vem os colégios, né? Tem colégio ali também que fica bem próximo daqui de casa também, o colégio fica próximo dali do hospital também, né? Dá uns torno de 5 minutos já pro hospital, mais ou menos por aí. E aí tem os supermercados, né? Os supermercados vêm aqui, já tem um Pingo Doce, que já fica assim... É uns 6 minutos daqui de casa lá, 6 ou uns 7 minutos daqui de casa pro Pingo Doce. Aí tem um Líder, né? Que é daqui, já é bem aqui próximo também, aqui próximo quase daqui de onde eu moro também, já fica próximo também, né? Aí vem o Mini Preço, né? Que o Mini Preço já fica bem próximo também aqui também. Fica tudo próximo daqui de casa, graças a Deus. E tem os outros supermercadozinhos, né? Que são assim, que fica bem próximo mesmo daqui de casa mesmo. Mais próximo do que esses outros supermercados que eu estou falando para vocês.
Aí tem o talho, né? Que aí chama o talho aqui, né? Pros açougue. Que tem um bem aqui em frente ao meu apartamento aqui. Aí tem na principal aqui, tem muitos e outros também, né? Talho, que são os açougue. E então facilita muito assim para a gente comprar as coisas. Aí depois vem, né, as finanças. As finanças já fica 6, uns 7 minutinhos também daqui. É tudo próximo. Quando eu falei para vocês que é tudo próximo, porque é tudo próximo da onde eu moro, né? As finanças também fica bem próximo daqui. É, fica no torno de 6 minutos também. Vem agora também a junta da freguesia. A junta da freguesia também fica perto do posto de saúde, fica bem pertinho também de mim. Aí tem a segurança social também, que fica em frente ao posto de saúde, também é bem pertinho de mim, né? Então, essas outras coisas tudo são pertinho de mim, assim. Eu moro bem, então facilitou muito para mim aqui. Agora vem outra coisa. A única coisa que não fica perto de mim, que eu tenho, que foi preciso para mim, para outra cidade, outra zona, resolver, foi assim, que não tem aqui próximo de mim, só é o consulado brasileiro, né? Que não tem aqui, só é no Porto, Lisboa, em outro lugarzinho aí, se eu não me engano. E o CEF, né? O CEF aqui também não tem, só tem em Braga, Porto, em outros lugares, outras zonas aí também tem em Lisboa, né? Então, quando eu fui tirar minha residência, foi no CEF daqui de Braga. São as outras coisas assim que não tem assim próximo assim, né? Mas daqui para Braga é 20 minutos de autocarro, de ônibus, né? Então não fica tão longe assim, né? Agora, pro consulado brasileiro no Porto, não sei dar informação também, né? Não sei, se eu pesquisasse no Google, aí eu poderia dar, falar assim para vocês. Mas é assim, tudo próximo, graças a Deus, assim, daqui de casa, muito próximo assim. E tem outros escritórios também de para tratar dos assuntos, contabilistas. Tem também aqui muitos análises, né, para fazer exame, essas coisas. Tudo fica próximo também daqui. E tem a biblioteca aqui também, próximo daqui da conservatória também, né? Tem uns cafezinhos também aqui próximo. Tem muitas lojas, né, assim, para compras de roupa. Muito tem. Só loja do chinês aqui tem uma, duas, três, quatro aqui em Vila Verde que eu conheço. Tem umas quatro lojas do chinês aqui que eu conheço, e são todas grandes mesmo assim, né? Loja do chinês aqui em Portugal tem em todos os lugares, né? Tem algumas coisas interessantes, mas tem umas coisas que a gente não são muito resistentes, né? Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado, né? Isso aí foi para falar um pouquinho do que tem aqui em Vila Verde, né? Das coisas assim, em caso, para mim foi muito fácil, para mim, graças a Deus, para mim tirar, para mim resolver as minhas coisas, né? As únicas coisas que não tem mesmo aqui é só o consulado, né? Que só tem, como eu falei, só em Lisboa, Porto, em outro lugar, e o CEF, que só tem Braga, Porto, Figueira da Foz, Lisboa e outros lugares aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É um pouquinho que eu estou desabafando com vocês, contando aqui dos lugares, das coisas que fica próximo da minha casa, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, dê aí seu like. Só de você fizer isso, você já está ajudando muita flor aqui. Beijinho no coração de cada um, cheiro no cangote. Que Deus continue abençoando vocês aí, e a mim, e a todos nós. Beijinhos, que Deus na vida de cada um sempre, Deus no comando, Deus em tudo nas nossas vidas. Beijinho.